hoje vamos contar a história de uma tribo que vivia muito feliz sobre uma planície de nuvens. Um mundo encantado, um emaranhado de fios branquinhos e fofos como algodão doce. Certa vez, tentando alvejar uma ave, um caçador errou a pontaria e a flecha se cravou no chão. Abriu uma fenda e viu embaixo um outro mundo. Na manhã seguinte, voltou, trançou uma longa corda e desceu até o outro mundo. Foi parar no meio de uma aldeia, onde uma linda índia lhe deu as boas-vindas. Um dia, a jovem deu ao caçador um cristal que havia achado perto de uma cachoeira e pediu para visitar o mundo dele. O rapaz a ajudou a subir pela corda, mas foram seguidos pelos parentes dela, curiosos para ver como se vivia tão perto do céu. Foram todos recebidos com uma grande festa, que selou a amizade entre as duas nações. A partir de então, começou um grande sobe e desce entre o céu e a terra, até que a corda não resistiu e partiu. Uma larga escada foi então construída e o movimento se tornou ainda mais intenso. Vendo a desarmonia instalar-se entre sua gente, o caçador destruiu a escada e fechou a passagem. A jovem índia ficou com seu amado, mas sempre com saudades, começou a ficar cada vez mais triste. O caçador fazia de tudo para alegrá-la, só não concordava em reabrir a comunicação entre os dois mundos. Certa tarde, o caçador brincava com o cristal que ganhara da mulher. As nuvens começaram a sacudir sob seus pés, sinal de que lá embaixo estava chovendo. Um raio de sol passou pelo cristal e se abriu um arco-íris que ligava o céu e a terra. Trocando o cristal de uma mão para a outra, o arco-íris mudava de lugar. Daquele dia em diante, quando aparecia o sol depois da chuva, sua jovem mulher escorregava pelo arco-íris abaixo. Ia matar a saudade de sua gente. Se alguém lá de baixo se metia a querer visitar o mundo das nuvens, o caçador mudava a posição do cristal e o arco-íris saltava para outro lado. Até hoje, ele só permite a subida de sua amada, que sempre volta feliz para seus braços. E agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? Animais com necessidades especiais são uma lição diária de vida. Eles também são dignos de atenção e muito carinho. A adoção pode evitar que sejam assassinados. Animais portadores de deficiência física precisam ser amados, cuidados e respeitados. Por não apresentarem um corpo perfeito, sofrem rejeição durante a vida. Para eles, a procura de um lar é sempre difícil, mesmo com a ajuda de feiras de adoção. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais! E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado! E até a próxima!